A de hoje é onde, dona Nelma? Curvelo. Curvelo. Estamos aqui aonde? Aqui é o Centro Cultural N. Guimarães de Paula. Isso parece uma estação ferroviária, já foi? Não sei, parece. O estagiário não fez a pesquisa, não. O que você acha? Parece estação de trem, não parece? Estação de trem. Quem que vocês trouxeram pra nós? O que tem pra nós aí dentro desse baú? Abre a felicidade aí, Francisco. Sebrúdios! Ai, papai! Vamos ver se ela vai entrar. Cachorro! Pega aí, café. Ele aguenta. Junta aí as garrotas aí, ó. Junta aí. Lá vai com calma.